Queridos irmãos, a paz do Senhor Jesus, estamos em mais um programa Escola Bíblica Dominical. Sejam bem-vindos, obrigado por sua companhia. Estamos no ar através do canal 14 em Recife, região metropolitana, e pelas repetidoras em todo o estado de Pernambuco. Também pelo canal no YouTube, Rede Brasil Oficial, e pelo Spotify, Rede Brasil. Aproveite esse início de programa e se inscreva no nosso canal, maratone o nosso conteúdo e compartilhe os nossos links com seus amigos e familiares. Hoje estudaremos a sexta lição com o tema O Livro de Ester. E para comentar a lição, contamos com a presença do evangelista Sóstenes Pereira. Pastor irmão Sóstenes. Amém, pastor. É uma satisfação estar aqui mais uma vez. O evangelista Alessandro Barreto. Pastor irmão Alessandro. A paz do Senhor, pastor Nando Jackson. E do auxiliar e professor irmão Givanildo Hermano. Pastor irmão Givanildo. Paz do Senhor, pastor. É um prazer estar aqui mais uma vez. Nessa lição, estudaremos o livro de Ester. Veremos como o livro está organizado, a que categoria pertence, suas características literárias, autoria e data. Situaremos o contexto histórico em que o livro foi produzido. Mostraremos que o exílio de Israel é uma informação essencial para remontar o contexto histórico do livro de Ester. E, por fim, veremos que a providência divina apresentada no livro é um assunto que formula o propósito de Ester, que trata-se de uma providência divina não mencionada, porém constatada ao longo do livro sagrado. Evangelista Sóstenes, o senhor poderia, por favor, ler o textuário desta semana? Sim, senhor pastor. O textuário nos diz: porque se de todo te calares neste tempo, socorro e livramento de outra parte virá para os judeus. Mas tu e a casa de teu pai perecereis. E quem sabe, para tal tempo como este chegaste a este reino. Este é capítulo 4, versículo 14. Evangelista Alessandro, o senhor poderia ler, por favor, a verdade prática desta semana? Pois não. Diz assim: a perfeita vontade de Deus é nos guiar por caminhos que levem ao cumprimento de seus eternos propósitos. Irmão Givanildo, quais os objetivos da lição desta semana? A lição possui três objetivos. O primeiro, apresentar a organização do livro de Ester. O segundo, explorar o contexto histórico do livro de Ester. E o terceiro, expor o propósito e a mensagem do livro de Ester. A leitura bíblica em classe para a lição de hoje está em Ester, no capítulo 1, versículos do 1 ao 9. Acompanhe conosco. E sucedeu nos dias de Assuero. Este é aquele Assuero que reinou desde a Índia até a Etiópia, sobre 127 províncias. Naqueles dias, assentando-se o rei Assuero sobre o trono do seu reino, que está na fortaleza de Susã, no terceiro ano do seu reinado, fez um convite a todos os seus príncipes e seus servos. O poder da Pérsia e Média e os maiores senhores das províncias estavam perante ele, para mostrar as riquezas da glória do seu reino e o esplendor da sua excelente grandeza, por muitos dias, a saber, 180 dias. E acabados aqueles dias, fez o rei um convite a todo o povo que se achou na fortaleza de Susã, desde o maior até ao menor, por 7 dias, no pátio do jardim do Palácio Real. As tapeçarias eram de pano branco, verde e azul celeste, pendentes de cordões de linho fino e púrpura, e argolas de prata, e colunas de mármore. Os leitos eram de ouro e de prata, sobre um pavimento de pórfiro, e de mármore, e de alabastro, e de pedras preciosas. E dava-se de beber em vasos de ouro, e os vasos eram diferentes uns dos outros. E havia muito vinho real, segundo o estado do rei. E o beber era, por lei, feito sem que ninguém forçasse a outro, porque assim o tinha ordenado o rei expressamente a todos os grandes da sua casa, que fizessem conforme a vontade de cada um. Também a rainha Vasti fez um banquete para as mulheres da casa real do rei Assuero.
Queridos irmãos, estamos iniciando o seu programa Escola Bíblica Dominical esta semana, estudando a sexta lição, que tem como título O Livro de Ester. Semana passada estivemos estudando a lição 5, que teve como título O Casamento de Ruth e Boaz, a Remissão da Família. E naquela lição nós aprendemos, né, e concluímos o livro de Ruth, aprendendo sobre o compromisso de Boaz com Ruth, o casamento entre Boaz e Ruth, e concluímos aprendendo sobre a remissão da linhagem de Davi através de Ruth e Boaz. E as lições que extraímos ali, tanto lições práticas do relacionamento, quanto questões também relacionadas à aplicação cristológica do livro. E agora nós estamos iniciando um novo momento de nossa lição da escola. Nós comentamos aqui lá atrás, na primeira aula do nosso trimestre, de que a nossa lição, como estava estudando dois livros, da lição 2 à lição 5, estaríamos estudando o livro de Ruth, e da lição 6, a última lição agora, estamos estudando o livro de Ester. E que já que estamos estudando da lição 6 à lição 13, o livro de Ester, não poderia ser diferente. A lição 6, que está iniciando o estudo do livro, ser uma lição bem introdutória, que é o objetivo desta lição, trazer o contexto histórico, o contexto cultural, em que momento histórico está se desdobrando este evento, qual a autoria, qual a data da produção do livro, quem foi o autor, a estrutura do livro. Então é importante que o professor esteja familiarizado com esta lição 6, porque ela vai ser essencial para que você compreenda as demais lições. A gente sabe que existem algumas pessoas, né, que de repente, diante dessa lição 6, dizem assim: ah, essa lição está muito técnica, essa lição... Mas é necessário estudarmos esta lição, estruturarmos, termos em nossa mente a estrutura do livro para que possamos compreender o desenvolvimento histórico e bem como as diversas lições que podemos extrair ou que poderemos extrair desse livro de Ester. Então, ministro Sóstens, o livro de Ester, estamos iniciando aqui, vamos dizer assim, um novo momento nesse trimestre da lição. A lição 1 do trimestre foi uma lição introdutória a todo o trimestre. A lição 2 foi uma lição introdutória ao livro de Ruth. E aí estudamos lição 2, 3, 4 e 5 livro de Ruth. E agora estamos com a lição de número 6, que é a lição introdutória ao livro de Ester, para dar lição 7 à lição 13, estarmos tratando deste livro tão especial e tão belo, né, que é o livro do Antigo Testamento, o livro de Ester. É sim, pastor. E eu acredito que cada professor, cada irmão que está acompanhando a programação, ele deve seguir a mesma metodologia que foi utilizada até agora, respeitando cada informação que cada lição vai apresentando, em que aspecto. Hoje, como é uma aula introdutória ao livro de Ester, seria interessante que este professor, ele não adiantasse os eventos que vão ser narrados e vão ser analisados no futuro, mas que ele pudesse se conter, se ater dentro do contexto que nós vamos trabalhar hoje, que é justamente as questões históricas, e que vão trazer com precisão, pelo menos até onde nós podemos alcançar, o contexto que Ester estava envolvida. Isto é muito interessante, especialmente para as classes onde existem irmãos que sofrem bombardeios ideológicos com questões dizendo que a Bíblia é um texto mitológico. E aí é importante esse argumento histórico, esse argumento arqueológico, para que os irmãos entendam que a Bíblia não tem nada a ver com conteúdo mitológico, mas são conteúdos reais, fatos que aconteceram, são acontecimentos que existem, o local, existe um espaço na geografia, existe um espaço na história que apresenta toda essa circunstância que nós iremos introduzir a partir de hoje. Então, irmão Alessandro, esse livro de Ester, é um livro que não há um nome de Deus,
de canto a canto, onde você não aparece o nome de Deus. E o evangelista colocou aqui a argumentação tanto liberal quanto dos não cristãos, né, com relação ao livro. E algumas pessoas até de maneira simples, né, disse, ah, como o livro não tem o nome de Deus, então não é um livro divino, não é um livro inspirado. Então, o livro de Ester vem nos ensinar que para Deus estar presente não precisa necessariamente ter a expressão Deus no livro. Sem sombra de dúvida, pastor. De fato, o nome de Deus ou o designativo do nome de Deus não aparece no livro de Ester. No entanto, a sua ação soberana, comandando a história e guiando os fatos, está presente desde o primeiro capítulo até o último. Essa sua fala foi o pretexto que muitos utilizaram, inclusive por um bom tempo, para rechaçá-lo, né? Não aceitando-o como um livro inspirado. Mas como o senhor bem falou, a presença do nome de Deus de fato é importante num registro histórico, mas não significa dizer que a não presença do nome do Eterno, alguma designação do seu nome, nós temos aí mais de 70 referências, mais de 70 nomes que é atribuído às ações de Deus, haja vista que nós não temos o nome de Deus em si, né? Só o profeta Isaías que diz, usando o Espírito Santo, usando, diz que o nome de Deus é o Deus do exército, dos exércitos, né? Esse é o meu nome. Mas a gente entende que ali é um designativo de uma ação divina. Quando Moisés perguntou a Deus, eu vou lá para o Egito e eu vou dizer que quem foi que me enviou? E o texto diz claramente que Deus disse para Moisés, e disse o Senhor a Moisés, vai lá e diz que foi eu sou o que sou. E quem é o seu que sou? Não é um nome de uma pessoa própria, não é? Porque se nós, na filosofia, por exemplo, é dito na filosofia teológica, né, que soubéssemos o nome de Deus, ele deixaria de ser Deus pelo menos no seu nome, porque nós o conheceríamos plenamente. Então Deus não pode ser designado por um nome. Então o livro de Ester é esse texto, pastor, como falou o evangelista Sócrates, um texto histórico muito rico, mas que não aparece de forma direta o nome do Eterno, mas aparece em suas mãos guiando o povo. E isso é o mais importante, né? Nós vamos ver Deus comandando a história, como diz Daniel 2:21. É Ele quem estabelece os reis, tira reis, é Ele quem estabelece tempo e remove tempo. Então isso nós vamos ver no livro de Ester. Irmão Givanildo, então, a mesma regra aplicada à lição introdutória, lição 2, lição 1, a lição 1 ao trimestre, a lição 2 ao livro de Ruth, a mesma regra de professor não deixar para a última hora, o professor ter que estudar antecipadamente, entender a história, pegar aqui o texto na corrigida, se tiver o texto na versão atualizada, isso, também lendo na atualizada, se tiver uma NTLH em casa, uma NTLH, uma NVI, uma NVT, para ter uma visão ampla com relação à história, porque esta lição aqui, ela dá o ponto de partida, exato, para a compreensão de todas as demais lições. Exato. Então, essa lição, na verdade, nós não vamos tratar necessariamente da história de Ester, mas sim do livro de Ester. É muito importante se o professor tem em casa, por exemplo, alguma Bíblia de estudo, aquelas notas introdutórias, né, que vai falar exatamente sobre a autoria, vai falar sobre a data que o livro foi escrito, quais são os propósitos, as características. A Bíblia de Estudo Pentecostal, por exemplo, é muito rica nessas informações, e isso deve ser aplicado não só ao estudo do livro de Ester, mas qualquer livro. Uhum. Antes de nós adentrarmos na mensagem do livro, quando nós lemos aquelas notas introdutórias, e aí nós passamos a conhecer, né? Vamos dizer assim, o contexto histórico, o contexto religioso, o contexto geográfico, isso facilita a compreensão do livro. Então, essa lição de número 6, se ela for bem introduzida em sala de aula, se o professor ele tiver o cuidado de explicar este livro dentro do cânon sagrado, vai facilitar a compreensão do aluno a partir da lição de número 7. E aí sim, da lição de número 7 até a lição de número 13, nós já estaremos com bastante informações introdutórias para nós conhecermos a história que ocorreu no livro de Ester. Vamos chamar a primeira tela aqui, a tela bem introdutória ao nosso trimestre. Nós temos aí, evangelista Sostes, temos aí o nosso mapa mental, fala sobre o governo de Deus, que é o tema geral. Nós temos a apresentar a organização do livro, que é o esboço da nossa lição, como a nossa lição está dividida. Eu queria que o senhor pudesse apresentar. Pois não, pastor. Nós vemos aqui que
este mapa mental, ele vai nos trazer uma, com clareza, o caminho que devemos traçar durante toda a aula. E a ênfase é dada ao governo de Deus. Esse governo de Deus, que o Deus que intervém na história, não é? Então, a primeira proposta é apresentar a organização do livro. Ou seja, como é que esse livro foi organizado? E aí vai se apresentar a categorização de Ester. No caso, mostrar onde ele está, tanto na Bíblia hebraica como na Bíblia cristã, as características literárias existentes neste livro, e mostrar a autoria, quem foi o autor deste livro, ou supostamente quem tenha sido este autor, como também observar a data em que este livro foi escrito. Logo em seguida, quando fizermos esta apresentação, teremos aí a oportunidade de explorar o contexto histórico. E aí vai se situar o povo de Israel dentro desta realidade, o povo hebreu no exílio. E neste caso é importante fazer menções aos profetas que anunciaram este exílio, mostrar a presença deles na Babilônia, depois o contexto que envolve o fim do governo babilônico e aí a presença do Império Persa, justamente o fim do exílio e o pós-exílio do povo de Israel, mostrando alguns remanescentes que ficaram na terra onde eles foram exilados e outros que voltaram também para a terra de origem. Finalmente, a proposta da lição também nos leva a perceber ou expor o propósito e mensagem que está contido neste livro, que estão contidos neste livro. Então, primeiro, a providência divina, como foi que Deus resolveu a situação do povo de Israel em momentos de ameaça. Também, perceber que existia uma falsa estabilidade. E neste caso aí é importante se mostrar uma intolerância que existia, tanto a intolerância étnica como a intolerância religiosa, que de alguma forma, apesar de eles estarem dentro de uma nação que tinha politicamente uma estabilidade, mas para o povo de Israel existia uma insegurança. E finalmente mostrar tanto a origem como o propósito desta festa chamada a festa de Purim. Vamos chamar a próxima tela. A próxima tela, evangelista Alessandro, aí a síntese, né, nós temos aí os objetivos, três objetivos, a verdade prática, a palavra-chave, e em cima nós temos o textuário. O senhor apresenta essa tela, por Sim, favor. Sim, pastor. O nome que vai perdurar desse texto, do livro de Ester, o principal nome é o nome da própria rainha Ester. Tanto é que o escritor anônimo deu a esse livro esse nome, Ester, né, porque ela é a principal personagem. Apesar de Assuero ser um grande rei persa, não é? Ele não é o principal nome na história. O principal nome é Ester. Então, como já foi falado há instantes atrás pelo ministro Sóstenes, a ideia de apresentar esse livro, em que local ele se encontra na estrutura da Bíblia hebraica, na Bíblia também cristã, não é? Isso é importante porque a gente vai perceber de que ele está colocado aqui por uma finalidade. Há um porquê esse livro está exatamente aqui no finalzinho da monarquia e aí iniciando o período exílico, né? Esse contexto histórico, pastor, é bom porque a gente vai evitar cometer alguns erros, né, de anacronismo, né? Principalmente porque aqui estabelece-se aqui uma festa importante que não havia antes no povo judeu e a partir de agora essa festa vai marcar o calendário litúrgico de Israel. E explorar o propósito da mensagem desse livro. Qual é o propósito desse livro? É mostrar de que Deus é soberano, de que Ele está no controle da história e de que é Ele que estabelece, como já foi falado aqui, reis e remove reis. O propósito desse livro, em outras palavras, é mostrar a soberania de Deus na história. Deus não está ausente, Deus não está inerte, não é? E por isso que a verdade prática diz, olha, que a perfeita vontade de Deus é nos guiar por caminhos que levem ao cumprimento de seus eternos propósitos. Não dos meus propósitos, mas dos propósitos de Deus. Havia um propósito de Deus levar o povo ao cativeiro? Havia. Purgar os seus pecados, purificar o seu povo, corrigi-lo como um pai corrige um filho que ama. Mas também esse livro mostra que havia um propósito de Deus, por exemplo, em permitir aquela grande perseguição que vai ser tratada, obviamente, em lições posteriores, para que o povo entendesse de que Deus não tinha o abandonado. Então o propósito é esse, Ester como principal personagem e Deus cuidando da história do povo de Israel. Próxima tela, por favor. Vamos ver na próxima tela. Irmão Joanildo, aí nós temos uma síntese, né, de todo o livro de Ester.
tem 10 capítulos, aqui está sendo dividido em duas grandes partes, eu queria que o senhor pudesse... Muito bem, pastor, aí está o esboço do livro de Ester, que pode ser dividido em dois temas principais. O primeiro é o grande perigo de extermínio dos judeus, é um dos principais temas abordados no livro de Ester, onde o povo judeu correu o risco de ser exterminado ali, aqueles que estavam na Pérsia. Isso vai ocorrer do capítulo 1 até o capítulo de número 5, então nos capítulos 1 e 2 nós vamos perceber a escolha de Ester como rainha, não é? Por uma providência divina, Ester chega a ser rainha da Pérsia. Também nós vamos ver esse plano de Amã, que eu posso dizer aqui sem querer espiritualizar, mas temos a certeza disso, que isso foi um plano diabólico, né? Havia por trás desse plano não só um plano humano, mas um plano diabólico de exterminar os judeus que estavam na Pérsia, e o plano de Esté e Mardoqueu para que Esté fosse até a presença do rei e revelar o plano de Amã para que, através de Esté, Deus desse um grande livramento ao povo judeu. O outro grande tema, que está dos capítulos 6 a 10, é o grande livramento e proteção dos judeus. Deus intervém na história, Deus agindo na história e dando ao povo de Deus esse grande livramento. Então, nós vamos ver a derrota de Amã, que está nos capítulos 6 e capítulo 7 do livro, né? Aquele que pensou que ele ia exterminar o povo judeu, ele é que foi enforcado junto com a sua família. Também nós vamos ver a vitória dos judeus, que tiveram o direito de poderem se defender, que está nos capítulos 8 e 9, e também no capítulo 10, o prestígio de Mardoqueu, que foi elevado, né, foi exaltado naquele reino. Então, esses dois temas aí vão permear todo o livro. O perigo do extermínio dos judeus, mas acima de tudo, o grande livramento e a projeção dos judeus. Próxima tela, por favor. Nós temos aí, ministro Sostens, a esfera de ação do livro de Esté. O período de tempo envolvido é de 10 anos, de 483 até 473 antes de Cristo. De repente, pode ser que alguém pergunte, mas pastor, não está errado não, 483 a 473, não seria o inverso? Não. Lembrando de que todas as datas, nós temos uma linha aqui no mundo ocidental, né? A morte de Cristo, a morte de Cristo é uma linha divisória, então temos datas antes de Cristo e depois de Cristo, né? Depois de Cristo as datas são crescentes e antes de Cristo as datas são decrescentes, então vai decrescendo do maior para o menor e a partir de Cristo do menor para o maior. É por isso que nós temos aí 483 a 473. Okay? Pastor, eu acredito que os irmãos que estão nos acompanhando agora, quer seja pela TV ou pela internet, se puderem adquirir, ter possibilidade de imprimir, de ter este quadro aqui, é bastante importante para mostrar em sala de aula esse esquema que está aqui, mostrando que o período que envolve toda a narrativa do livro de Esté. É um período próximo de 10 anos. É um recorte na história que o livro vai registrar. Então vemos aí na letra A que 483 anos antes de Cristo, a rainha Vasti foi deposta. Então isto equivale justamente ao terceiro ano de governo do rei Assuero. Então aquela ênfase que nós vemos no capítulo de número 1 é justamente no terceiro ano do governo. E isto aí é importante, o registro histórico, para que os irmãos possam ter e passar para os alunos. Na letra B nós vemos que em 479 a rainha Esté foi coroada, ou seja, no sétimo ano de Assuero. Então a narrativa histórica, como ela é dinâmica, alguém pensa assim, numa noite a rainha Vasti saiu e na outra noite Esté foi colocada lá, sendo que existe todo um processo histórico que aqui nós temos claramente para nós que durou um período de 4 anos. Na letra C nós vemos que em 473 houve o livramento dos judeus do Purim. Isso está equivalente ao 13º ano do rei Assuero. Então nós percebemos aí que quando ela chega, quando a rainha Esté chega no reinado como rainha, existe um tempo que Deus vai permitir também para que a sua influência cresça, para que o respeito e a confiança do rei venha sobre ela. Deus está preparando todo o processo, o cenário, para que aquilo ali aconteça. Então é importante que os irmãos tenham esse quadro justamente para apresentar aos alunos em sala de aula.
E às vezes pode até ocorrer que algum aluno, algum professor, diz assim, pô, pastor, mas essas datas aí, 483, 479, 473, a gente encontra onde na Bíblia? Porque não está na Bíblia. Aí vale pontuar de que esses estudos são feitos aquilo que nós chamamos de paralelismo histórico. Isso. Aí você pega aqui o que... E, aliás, o livro de Esté é um dos poucos livros da Bíblia que são cirúrgicos na datação. Então, a gente pode ter a segurança de dizer que o fato ocorreu nessa data pela precisão histórica. Então, se procura, por exemplo, o terceiro ano de Assuero. Então, se vai na história geral, se procura localizar historicamente onde estava aquele rei. E aí, como a Bíblia faz referência, aí chama de paralelismo histórico, porque pega a história das escrituras da Bíblia com a história geral. Então, se faz o cruzamento das informações, e por isso que nós temos 483, 479, 473. Um outro caso também, que foi importante se eu pontuar, que à medida que o texto é escrito, as pessoas pensam que eles vão... os fatos vão sendo desenvolvidos imediatamente. Aí o senhor pontuou aqui, né? Vasti foi deposta no terceiro ano de Assuero e a rainha Esté foi coroada no ano sétimo. Então, de 3 para 7 são 4 anos. Mas, pastor, o texto está escrito assim como se tivesse ocorrido no mesmo momento. Não, porque isso nós chamamos de lapsos temporais. Entre um capítulo e outro, né, evangelista Alessandro? Principalmente um texto narrativo. Isso acontece também em Gênesis e em toda a Bíblia, esse fenômeno. Lapsos temporais. Ah, nós temos a sensação em que os fatos estão ocorrendo imediatamente, porque eles estão colocados próximos, mas que é preciso que tenha isso em mente, de que necessariamente um fato não ocorreu imediatamente ao outro. E um grande exemplo aí é o de Vasti, que foi deposta, e a rainha Esté só vai ser coroada 4 anos depois. Perfeito, pastor. E acrescendo ainda o que o senhor falou, o último ponto, não é? Que é justamente o grande livramento, onde vai estar inserido nos últimos capítulos desse livro, mostra que do coroamento de Esther para este grande livramento passam aí mais ou menos 6 anos, não é? E a gente percebe de que Deus está costurando a história, permitindo com que Esther tivesse a possibilidade de ter a confiança do rei, por exemplo, não é? Para que o rei permitisse com que ela fizesse aquele banquete onde vai ser estudado em lições futuras. Isso não aconteceu de um dia para o outro, como o senhor falou. O plano de Ramã para destruir o povo judeu, o sonho que o rei perde durante aquela noite. Então, tudo isso é um tempo, um lapso de tempo muito grande. Uma coisa que nós precisamos dizer é que a Bíblia, além de não se preocupar com essa questão de cronologia minuciosa, ela também não está agrupada com os assuntos cronológicos. Nós, nos próprios livros da Bíblia, a gente vai ver, por exemplo, fatos que estão nos capítulos anteriores ou iniciais de um livro que aconteceram no final. E o que está no final de um livro aconteceu no início. É porque quando o escritor estava fazendo a narração daquele fato, ele não estava preocupado com isso, porque na mente do escritor, aquilo era um assunto já conhecido do povo. Então ele queria só narrar. Ele não estava preocupado em dizer datas, não é? Então, acho que isso é importante, esse quadro vai ajudar bastante e certamente o professor, como foi dito aqui pelo evangelista Sócio, a gente pode printar essa tela e até levar para a sala de aula, que vai ajudar muito. Irmão Givanildo, para a gente fechar esse quadro aqui introdutório, vou chamar a próxima tela. A próxima tela, nós temos esta sequência aí de acontecimentos, dia, mês, o ano do reinado de Assuero e o ano antes de Cristo. Eu queria que o senhor pudesse dá uma introdução rápida aí, um comentário sobre essa tabela e a importância do professor, de repente, imprimir esta tabela, levar para a sala de aula e como é que ele pode aplicar isso em sala de aula. Mais uma vez, permita-me, pastor, fazer esse comentário aqui, né? A superintendência traz esses gráficos, esses mapas, exatamente para facilitar a vida do professor, para que ele possa ter mais conhecimento dessa cronologia do livro de Esther. Então, uma das principais características do livro de Esther é a precisão com as datas. Essa tabela aí mostra a cronologia do livro de Esther e nós vamos perceber nessas 6 colunas que vai conter as principais informações ou os principais fatos que ocorreram no livro de Esther.
Na primeira coluna nós encontramos a referência bíblica, na segunda o acontecimento, na terceira o dia do mês, a quarta o mês, a quinta o ano do reinado de Assuero e na sexta o ano relacionado à era cristã. Por exemplo, no capítulo 1, versículo 3, qual é o acontecimento importante? É aquele banquete oferecido pelo rei Assuero, que foi exatamente quando a rainha Vasti não quis comparecer na presença daquele banquete, não quis comparecer na presença do rei. Quando foi que isso ocorreu? Não sabemos o dia e o mês, mas podemos dizer que foi no terceiro ano do reinado de Assuero, que deu-se por volta de 483 a.C. No capítulo 2, versículo 16, Esther comparece diante de Assuero, que é exatamente aquela ocasião que as moças do império estavam comparecendo diante do rei para ser escolhida como rainha. Isso ocorreu no mês 10, no sétimo ano de Assuero, por volta do ano 479. No capítulo 3, versículo 7, outro fato interessante é que Amã lança sortes, ou seja, ele estava planejando a morte dos judeus. Isso ocorreu no primeiro mês, no 12º ano do reinado de Assuero, por volta de 474. No capítulo 3, versículo de número 12, vamos perceber que Amã estabelece o seu decreto, para quê? Para matar todos os judeus. Ocorreu no dia 13 do primeiro mês do 12º ano do reinado de Assuero, também no ano 474. No capítulo 3, versículo 13, é a data planejada para o aniquilamento dos judeus, ou seja, aquele decreto para matar todos os judeus. E quando ocorreu? No dia 13 do 12º mês, do 13º ano do reinado de Assuero, no ano 473. Capítulo 8, versículo 9, é algo muito importante. Mordecai estabelece o seu decreto. E que decreto é esse? Agora os judeus poderiam se defender. Isso ocorreu no 23º dia do 3º mês, no 13º ano do reinado de Assuero, no ano 473 a.C. No capítulo 8, versículo 12 e capítulo 9, versículo 1, é o dia no qual os judeus poderiam se defender dos ataques, inclusive poderiam até matar seus inimigos. Quando foi que isso ocorreu? No 13º dia do 12º mês, no 13º ano do reinado de Assuero, no ano 473. E nos capítulos 9, versículos 6 a 10 e versículos 20 a 22, nós vamos perceber que não só Amã, mas os 10 filhos foram executados e há também a comemoração da festa de Purim, onde houve a celebração da grande festa de libertação dos judeus. Entre os dias 14 e 15 do 12º mês, no 13º ano do reinado de Assuero, no ano 473. Esses são os principais fatos que ocorrem no livro de Esther. E perceba, exatamente do ano do terceiro ano ao 13º ano do reinado de Assuero, ou seja, no período de 10 anos. E aí o próprio quadro aponta a precisão dos 10 anos, né? Nós Isso. temos aí o versículo 1, 3, começa no terceiro ano, e 9, 6 a 10, 20, 22. O 13º. 13º ano, aí 3 menos 13. 10 anos, 10... que é mais ou menos a cronologia do livro. Isso. Como o livro está organizado? Quais as características literárias do livro e quem foi o seu autor? Isso nós estaremos comentando depois do nosso rápido intervalo. Voltamos já. Queridos irmãos, estamos de volta em seu programa Escola Bíblica Dominical, esta semana estudando a lição de número 6, que tem como título O Livro de Esther. E no bloco anterior nós trouxemos aqui uma visão panorâmica do livro e agora nós vamos comentar o primeiro tópico de nossa lição. Mas antes de comentarmos o primeiro tópico de nossa lição, nós apresentamos aqui no bloco anterior essa tabela aqui e é importante pontuar o professor de que a ordem foi dada considerando os versículos, as referências bíblicas. E por que eu falo isso? Porque o evento do capítulo 3, 12, 8, 6 e 3, 12 não estão naquilo que o evangelista bem colocou aqui na ordem cronológica, né? Isso. Nós poderíamos ordenar aqui os acontecimentos por ordem cronológica, independentemente das referências bíblicas. Mas nesta tabela nós ordenamos por ordem cronológica os versículos e não os acontecimentos. Uhum. Por isso que, de repente, o 3.2, 3.13 e 8.9
se você pegar na escritura, em termos de eventos, você não vai ver dentro da mesma ordem, né? Não estão fora de ordem. Mas vamos para a próxima tela, por favor. Aí a organização do livro, a categorização de características literárias e autoria e data. Vamos para a próxima tela, por favor. E aí nós temos, Evangelista Sóstens, esse quadro que nós apresentamos também quando falamos sobre a introdução ao livro de Ruth. Nós apresentamos este quadro, mas é sempre bom estar relembrando, né? Então, este livro de Ruth, ele está dentro daquilo, na divisão da Bíblia Hebraica, chamado de cinco rolos, o Megilot, e ali está na posição 4, né? Sim, senhor, pastor. O livro de Esther, ele tem uma organização, né? A Bíblia Hebraica, é bom lembrar aos irmãos, que os livros na Bíblia Hebraica estão dispostos da seguinte forma: pela Torá, pelos livros que a Torá se referem à lei, os profetas, a Nevim, e os escritos em Ketuvim. E nós vemos que justamente o livro de Esther está relacionado na quarta posição entre os rolos, ou então chamados também de Megilot. Estes livros são chamados Megilot, são chamados os pergaminhos, onde justamente em momentos históricos eles são lidos juntamente com a Assembleia, juntamente com os irmãos, apresentando a veracidade dos fatos, mostrando a sua historicidade e os livramentos ou as intervenções divinas em cada uma dessas situações que são narrados. Vamos chamar a próxima tela, por favor. Então, esses livros ainda hoje são celebrados dentro da comunidade judaica, e cada momento em que são lidos esses livros, ele tem um sentido especial, né, irmão Sóstenes? Sim, senhor pastor. Então, o livro Cântico dos Cânticos, ou Cantares de Salomão, ele é lido justamente na Páscoa. No período da Páscoa, as famílias se reúnem e leem esse texto. E também o livro de Ruth é lido na Festa das Semanas, ou no Pentecostes, né? A colheita de cereais e a entrega da lei no Sinai. Naquele período, as famílias também se reúnem e leem o livro de Ruth. E me permita fazer aqui um adendo, pastor, informando também que este é um livro também lido especialmente em cerimônias de casamento. Especialmente para as moças, quando elas estão reunidas com a noiva. Então é um momento específico para se ler, mostrando a questão do comportamento de uma noiva diante do seu esposo, diante de sua sogra, todo esse relacionamento. Então, também temos o livro de Lamentações de Jeremias, que é lido justamente no período que se refere à celebração da queda de Jerusalém. E também temos o livro de Esté, que é justamente na festa de Purim, que é um momento de livramento e de libertação do povo, da libertação nacional do povo de Israel, né? E finalmente o livro de Eclesiastes, que é lido na festa dos tabernáculos, ou seja, na colheita, né, da uva. E falando de festa, é interessante e é importante pontuar, professor, o seguinte: que existem na Bíblia as festas do Senhor, que foram aquelas festas que Deus orientou que Israel celebrasse, e que estas festas elas têm uma aplicação cristológica, elas apontam para Cristo, como por exemplo a festa de Pentecostes, que é a festa das semanas, nós temos a Páscoa, mas a festa dos tabernáculos, mas temos também festas dos judeus, festas que foram instituídas pelos judeus e que não há nenhum aspecto cristológico, porque não foram festas orientadas por Deus que tivesse essa aplicação cristológica. Por exemplo, a festa do Purim. A festa do Purim foi uma festa em que os judeus estabeleceram o dia para celebrar justamente a libertação nacional. Existe uma festa também que Jesus participou, deixa eu ver, salvo engano, João capítulo 10, versículo 22, João 10 e 22, que Jesus participou e que também não está no Antigo Testamento. Não está no Antigo Testamento. 10, 22 diz o seguinte: celebrava-se em Jerusalém a festa da dedicação. Era inverno.
Observe, era a festa da dedicação, o autor bíblico diz que era inverno, em que Jesus passeava no templo. Então, Jesus estava participando da festa da dedicação. Mas onde é que está na Bíblia a festa da dedicação? A festa da dedicação não está na Bíblia, está num período chamado período interbíblico, né? Uhum. Ou intertestamentário, que foi justamente essa festa decorrente da dedicação do templo, em que os judeus, conseguiram a libertação dos Selêucidas, purificaram o templo e novamente dedicaram o templo ao Senhor e aí criaram a festa da dedicação. Então, há festas na Bíblia que são festas do Senhor e festa dos judeus, embora que os judeus celebrem ainda hoje as festas do Senhor. Mas é bom pontuar isso porque, por exemplo, o nono dia de Ab, que é a queda de Jerusalém, que evangelista Alessandro, uhum. os judeus ainda hoje, eles é o dia, posso dizer, é o dia de luto. É o dia de tristeza, porque é um momento em onde eles, a partir do livro de Lamentações de Jeremias, eles meditam na queda de Jerusalém, que serve como símbolo para todas as perseguições que os judeus sofreram ao longo da história. Perfeito, pastor. Eu acredito que essa sua exposição quanto à questão das festas é muito importante, porque nós temos que entender de que no livro de Esther, por exemplo, nós vamos falar sobre a festa do Purim, que é considerada, inclusive, uma festa que anuncia a virada de uma história do povo judeu. É equiparada ao Rosh Hashanah, que é o Ano Novo, por exemplo, né? E isso tem tudo a ver com a questão da aplicação para os nossos dias. Por exemplo, quando nós olhamos para o texto de Esther, nós vamos ver a aparição de uma festa, que é essa festa do Purim. Mas não aconteceu apenas essa festa no decorrer desses 10 anos. Obviamente que, por exemplo, nós temos aqui outras festas. Eu terminei fazendo aqui uma rápida anotação. A festa do Asheret Rinei, que é a festa do arrependimento, do dia que o povo clamava por Deus. E nesses 3 dias que o povo jejuou, em que Esté ia se apresentar diante do rei, é possível que o povo tenha lembrado esse princípio do jejum, do arrependimento. Nós temos também no texto sagrado a festa do Yom Kippur, que é o dia do perdão. É o dia que o povo celebrava a graça de Deus e a sua bondade. A festa do Sukkot, que o ministro já falou aqui, né, que é também chamada de festa dos tabernáculos, que é a mesma coisa. A festa de Hanukkah, que é a festa das luzes, onde havia dedicação ali, inclusive com o templo, né, quando o templo foi construído. Então, essas festas que fazem parte da cultura judaica, elas são importantes a gente conhecer. Obviamente que não é o foco do livro. O foco do livro é apenas a festa do Yom Kippur, que essa festa vai fazer parte do calendário judaico. A partir daqui, antes não havia essa festa, porque em lições posteriores vai ser falado sobre isso. Como foi que aconteceu essa sorte, não é? Como foi que aconteceu esse momento do vira-volta na vida dos judeus, né? Será que os judeus poderiam, por exemplo, comemorar esse livramento de Deus de outra maneira? Poderiam, mas Deus estabeleceu esse momento histórico para que ficasse como o dia da libertação de Israel. E até hoje, o povo de Israel celebra como a Pessa, ou Páscoa, nós chamamos de Páscoa até hoje. Assim como teve a libertação lá no Egito, a festa de Pessa, a festa da Páscoa, que representa a libertação da escravidão do Egito, a festa do Purim representa também a libertação daquele ataque, sim, daquele livramento que Deus deu ao povo, né? Então, pastor, poderíamos dizer de que, de fato, é importante, sim. Não é bom se demorar muito nisso, porque o assunto não é sobre as festas de Israel. Perfeito. O assunto é sobre o livro. Mas, se puder mencionar, pegar essa tabela, pastor, e apresentar, vai ajudar bastante. Que é uma cultura bíblica, né? Sim, sim, sim. Que é importante. E a gente sempre pontua aqui que o professor faça, usar um termo que está sendo muito utilizado, faça uma imersão na cultura bíblica, né, irmão Joanildo? Porque Exato. O que acontece às vezes é que existem pessoas que vão na história, leem a história e daqui a pouco já vão tirando aplicação. Já vão tirando aplicação. E o problema de fazer isso é que muitas vezes as aplicações não coadunam com o contexto do livro. Por quê? Porque não foi respeitado o contexto histórico, o princípio de interpretação. Nós temos aqui uma narrativa, há princípios para interpretação de uma narrativa,
O livro tem um significado, a gente sempre fala aqui, o livro tem um significado para os seus destinatários imediatos, que são os judeus, falam isso, da história dos judeus. Há um significado, há um trabalho de Deus na vida deste povo, e para nós também, a partir deste livro, já que ele está no cano, Deus queria que essa história ficasse registrada, não só como a história do povo de Deus, mas como a história de Deus em relação ao seu povo, mas também que os princípios dessa história são princípios, como o nosso Deus é imutável, são princípios que se aplicam à igreja e aos crentes em todas as épocas, lugares e tempos. Então, é importante que o professor faça essa imersão, tenha essa informação. Claro, como o evangelista disse, ele não vai se ater, ficar explicando isso o tempo todo, senão ele perde o foco, né? Mas isso é bom, porque a cultura bíblica, ele faz uma imersão na cultura bíblica e tem segurança na aplicação que ele vai fazer ao seu aluno em sala. Isso sem falar também, pastor, que muitos alunos às vezes desconhecem essas festas bíblicas, essas comemorações, né? Quando essas festas foram instituídas, então, como o senhor falou, houve ocasiões em que Deus estabelece a festa, Deus diz o dia, a hora, o momento em que essa festa seria comemorada, como a Páscoa, por exemplo. Mas essa festa de Purim, por exemplo, então isso é um fato histórico, é a partir do livro de Esther que há uma comemoração dessa festa de Purim. Claro que é uma festa onde os judeus se reúnem para agradecer a Deus, para celebrar o grande livramento que Deus deu ao povo judeu. E claro, a gente deve interpretar o texto levando em conta o seu contexto, né? O contexto histórico, em que momento essa festa passou a ser celebrada, e podemos até fazer também uma aplicação, que assim como Deus agiu para libertar o povo judeu, assim ocorre conosco também, né? Jesus que nos libertou do pecado, das trevas, e nos garantiu a salvação. Eu queria chamar a próxima tela. A próxima tela, irmão Giovanni, vai apresentar os personagens principais do livro de Esther. Só lembrando no que nós estudamos lá, sim, na lição 2, é que esse livro está separado do livro de Ruth num período de 500 anos. Certo. Livro de Ruth, embora que estejam... Olha, até um exemplo, né? Embora que na lição aqui, o livro de Ruth tenha terminado na lição 5 e Esther está na lição 6, mas historicamente falando, eles estão separados por 500 anos. Como o texto é um texto narrativo, uma característica literária desse texto narrativo é justamente personagem, nós temos aí 4 personagens principais neste livro. Eu queria que o senhor pudesse ler e comentasse rapidinho. Muito bem. Então, esses 4 personagens nós estaremos estudando a partir da lição de número 7 até a lição de número 13. Né? Primeiro, Esther, que é a protagonista. O que é uma protagonista? É a personagem principal do livro, né? Essa jovem judia, né? Órfã de pai e mãe, criada pelo seu primo, uma jovem que podemos dizer no sentido humano, sem nenhuma perspectiva de futuro, né? Era aquela jovem que realmente não tinha, no sentido humano, nenhuma perspectiva de futuro, mas que Deus faz com que essa jovem torne-se rainha da Pérsia, né? Deus deu a essa jovem uma beleza que chamou a atenção do rei Assuero, e ela tornou-se rainha da Pérsia, mas não simplesmente por conta da sua beleza, mas por uma provisão divina, para que através dela Deus viesse dar livramento ao povo judeu. O outro é Mardoqueu, também conhecido como Mordecai, um líder judeu, primo, guardião de Esther, um homem de Deus, homem de oração, né, de jejum, de compromisso com Deus, aquele homem que não se curvou diante de Amã, exatamente porque aprendeu que só Deus deve ser adorado, e ele descobriu um plano para assassinar o rei, e com isso ganhou sua gratidão e respeito. É interessante que Mardoqueu, ele descobriu essa conspiração. Por um período de tempo, isso caiu no esquecimento, né? Nenhum benefício veio sobre Mardoqueu, nenhuma recompensa, mas no tempo oportuno, Deus faz com que o rei leia o livro das crônicas, conheça essa história da conspiração que Mardoqueu denunciou e fez com que Mardoqueu fosse honrado. Mas aparece também Amã, ou como falou o professor Alessandro Barreto, o evangelista, Ramã, não é? Que era um oficial do rei e é o principal antagonista. Perceba, enquanto que Esther é protagonista, a personagem principal, Amã, ou Ramã, ele aparece na história como um antagonista, aquele do contra, aquele que age no sentido contrário. Ele arquiteta,
posso dizer isso, ele é um instrumento de Satanás para arquitetar esse plano de destruição dos judeus, né? E é conhecido, né, por sua inimizade em relação a Mardoqueu, porque Mardoqueu não se curvou diante de Amã ou de Ramã, e por isso ele passou a odiar não só Mardoqueu, mas também todos os judeus. E aparece também o rei Assuero, que politicamente falando, humanamente falando, era o homem mais importante do mundo, mas não é o personagem principal do livro, como já falou aqui o evangelista Alessandro. É o rei persa que governa o império na época, né? E foi persuadido por Esther a anular o decreto de Amã e permitir que os judeus se defendessem. Então esses quatro personagens aparecem aí no decorrer dos 10 capítulos do livro de Esther. Poderíamos ainda citar a rainha Vasti, que foi destituída do cargo, mas eu diria que estes são os quatro personagens principais. Vamos para a próxima tela, por favor, tópico 2 de nossa lição, contexto histórico. O povo hebreu no exílio, o fim do exílio e o pós-exílio. E evangelista Sóstenes, esse tópico, né, tópico 2 de nossa lição, eu queria chamar a próxima tela, é um tópico que vai mostrar justamente aquilo que nós falamos agora há pouco, a necessidade do professor ele ter um momento especial para estudar, para compreender, para revisar. Eu vou dizer revisar porque esse contexto aqui nós já tratamos em outras lições de escola dominical, que tem um contexto dos livros históricos, sempre vai se trabalhar, quando vamos estudar os profetas, sempre entramos nesse mesmo contexto. Então, não é um contexto estranho à experiência do professor da escola dominical, mas é também um momento que ele também não pode subestimar, dizer, ah, esse contexto histórico eu já sei e tal, e de repente chega em sala de aula, o aluno faz uma pergunta a ele, se bem que o professor não precisa saber de tudo, ele não tem que saber de tudo. É possível que um aluno faça uma pergunta a um professor e ele não tenha a resposta. E aí, o que é que o professor faz? Eita, pastor, se não tiver a resposta, vão dizer que eu não sei, que eu não tenho condições. Não, seja sincero, seja humilde e seja sincero. Diga, olha, irmão, sobre essa pergunta é muito interessante. Sobre essa pergunta eu ainda não me debrucei. Eu achei, nunca tinha pensado sobre isso. Eu vou anotar aqui, na próxima aula eu trago uma resposta. É melhor ser sincero para que o aluno tenha segurança de que aquilo que seu professor está passando, de fato, ele é, em termos de informação, ele é honesto intelectualmente, até de repente ele, na hora, improvisar uma resposta, não sei, depois o aluno em casa, com mais tranquilidade, vai ler lá e descobre que o professor não estudou, né? Uma vez, uma determinada lição da escola estava sendo estudada, era sobre o amor, o fruto do Espírito, e lá o autor da lição, conta-se que o autor da lição citou o texto da Almeida Revista Atualizada. Então, quando há uma citação na revista de uma outra versão, então se dá os devidos créditos, né? Aqui, esse texto é da Almeida Revista Atualizada. E aí o professor... O aluno perguntou, não sabia, por que é, professor, que o textual, esse texto aqui está entre parênteses, ara. O que é ara? Aí o professor, né, não teve a humildade de dizer assim, ou não atentou que era a versão diferente. Aí ele olhou para o tema da lição, que era amor. Ele diz, isso aqui é o símbolo de que amor se responde com amor. Só que, na verdade, ara era Almeida Revista Atualizada. Isso mostra que o professor não teve a humildade, a honestidade intelectual de dizer, e não é pecado, irmão, não é humilhante de forma alguma. Nós estamos crescendo em Cristo, o professor cresce com os alunos crescem com o professor. É um crescimento mútuo. Paulo diz que nós devemos nos edificar, né? Promover edificação uns aos outros. Então, não há nenhuma dificuldade em um professor não ter a resposta, mas aí é importante destacar, não é? Em nome de não ter a resposta, eu relaxar na pesquisa, eu relaxar na minha dedicação, não é, evangelista Sóstenes? É sim, pastor. Essa honestidade consigo mesmo, com o grupo que lhe ouve, vai dar crédito a toda a apresentação do conteúdo a ser ensinado. Então,
É muito importante que o professor ele esteja revestido dessa humildade para poder continuar ensinando e continuar sendo ouvido pelos alunos. No caso da proposta aqui do contexto histórico, nós vemos aqui que, cronologicamente, o episódio de Ester na Pérsia ocorre entre os capítulos 6 e 7 do livro de Esdras, entre o primeiro retorno dos exilados judeus de Babilônia e da Pérsia para Jerusalém, em 538 a.C., chefiados por Zorobabel, Esdras capítulo 1 a 6, e o segundo retorno chefiado por Esdras, em 457 a.C. Isto está em Esdras capítulo 7 ao capítulo 10. Então vemos essa informação na Bíblia Pentecostal, não é? Então percebam que o livro de Ester, ele está justamente dentro desse contexto. É importante, se o professor tiver tempo, ele poder apresentar conforme a própria lição. Mas apresentar ainda que de forma breve, mas ele dizer que o povo de Israel pecou e foi levado à Babilônia, foi levado em 3 etapas, mostrando cada uma dessas etapas, que é tão falado em sala de aula, em escola dominical. Sim. Cada uma dessas etapas, mostrar que o povo de Israel teve espalhado, conforme a própria introdução do livro de Ester, eles estavam espalhados em diversas províncias, em diversas regiões. Uma análise dentro da geografia para se perceber o contexto territorial, porque veja que as 127 províncias alcançavam desde a Etiópia até a Índia. Então isso quer dizer que abrange centro e norte de África e alcançando todo o Oriente Médio, chegando na Ásia Menor, na Ásia. Então nós percebemos aí que existe um contexto geográfico muito amplo onde o povo de Israel estava espalhado. É importante que o aluno faça essa menção, fazendo menção da profecia de Jeremias, que aquele cativeiro duraria durante 70 anos, e logo em seguida Deus ia providenciar um caminho para o retorno do povo. E, como os irmãos bem sabem, o povo de Israel começou a voltar para casa. O comentarista, ele apresenta um número estimado a 1 milhão de judeus. E ele diz que esse retorno se deu de aproximadamente 50 mil judeus. E alguns desses judeus, por questões de comodidade, por questões de aculturação, eles permaneceram naquela terra. É importante destacar que essa terra envolve o território de Suzã, que era justamente uma capital utilizada no período do inverno, que estava o centro político e econômico. Então, observe que o povo de Israel, ele vai àquele ambiente, aliás, está espalhado em diversos ambientes, e é justamente nesse processo entre estar no território como exilado e agora nesse período de retorno, que é justamente que envolve Zorobabel e Esdras, que vai acontecer essa narrativa, este acontecimento com Ester. E o senhor trouxe uma informação aqui que eu achei interessante, que o autor destaca, é o seguinte. Você tem no livro de Ester, aqui da nossa leitura bíblica em classe, no versículo 1, nós temos aí nos dias de Assuero, quem era o rei era Assuero. Nós temos a extensão territorial do seu reino, o senhor já descreveu aqui, desde ainda a Índia até a Etiópia. O senhor falou sobre Suzã, que era uma das capitais do império. Tinham outras capitais, como, por exemplo, Persépolis, Ecbatana, e alguns falam até em Babilônia. Essa é uma discussão. Mas, pelo menos, essas três eram as capitais. Capital principal, Suzã, uma das capitais principais. E, assim, como a extensão territorial era muito grande e o povo estava espalhado pelo reino, a gente compreende que muitos judeus se deram muito bem na Babilônia. Sim, sim. Se deram muito bem. E é em decorrência disso que, ora, estou muito bem obrigado aqui, estou bem instalado, vou voltar para uma terra destruída. Exato. Eu tenho que reconstruir tudo. E me permite, pastor, um comentário. Porque a narrativa bíblica apresenta Daniel no palácio na Babilônia. E lá na frente vai mostrar Neemias no palácio servindo Artaxerxes em Suzã.
Mas não significa que ficaram limitados a esses lugares. Perfeito. Tem outro perfeito. Momento que mostra também Ezequiel. Isso. Aonde? Em Quebar. Isso. E me permita aqui uma expressão muito simples, muito coloquial. Nas palafitas de Quebar. É. À beira do rio, nos lugares isso. simples. Isto quer dizer, se a gente olhar geograficamente 127 províncias, então a gente vai ver muitas situações aí onde esse povo estava, tanto em dificuldade, mas também em prosperidade. Nem todos diziam, quando eu vou voltar para Jerusalém, como é que eu posso entoar em terras estranhas um cântico ao Senhor? Exatamente. Nem todos estavam dentro daquela condição. Exatamente. Tinha gente que se deu muito bem, e é por isso que o autor, aqui no tópico 2 e subtópico 3 de nossa lição, ele diz assim: somente cerca de 50 mil voltaram para Jerusalém no primeiro grupo, liderados por Zorobabel. Esdras 1:5, 2:64-65, no segundo ano do reinado de Ciro, 538 a.C. Então, nós temos aí um grupo considerando que lá eles casaram, que foi a orientação de Deus, né? Jeremias 29 diz assim: olha, vocês aqui devem construam casas, casem-se, tenham filhos, orem pela paz dessa cidade, porque na paz dessa cidade vós tereis paz. Então, no retorno, aí eles olhavam e disseram assim: olha, eu vou voltar para uma terra que está toda destruída, eu vou ter trabalho para reconstruir, vou abandonar tudo que eu tenho aqui para voltar para Jerusalém. Então, muitos preferiram ficar lá na Babilônia, e aí temos as misturas, né? Exatamente. Temos as misturas, nós temos o judaísmo helenista lá na frente, etc. Vamos para a próxima tela, por favor. Propósito e mensagem. A providência divina, a falsa estabilidade e a festa do Purim. Mas isso nós estaremos comentando depois do nosso rápido intervalo. Voltamos já. Queridos irmãos, estamos de volta para o último bloco do seu programa Escola Bíblica Dominical. Esta semana estudando a sexta lição, que tem como título O Livro de Ester. E agora nós vamos comentar o terceiro tópico de nossa lição, que vai trabalhar sobre o propósito e mensagem do livro. Então, temos aí os três subtópicos: a providência divina, uma falsa estabilidade e a festa do Purim. Evangelista Alessandro, agora nós estamos caminhando para a conclusão desta lição, e aí o autor ele vai apresentar o propósito e mensagem do livro, no seu sentido contextual, e também no seu sentido prático, no seu sentido atual, contemporâneo. Então, a providência divina é um tema que, vamos assim dizer, é um tema bem abrangente em todo o livro. Nós temos diversas lições ao longo do livro, mas, vamos assim, é uma mensagem primária na composição do livro de Ester. Sem sombra de dúvida, pastor. E como o próprio texto da lição diz, um dos propósitos da mensagem desse livro, e principalmente dessa lição que nós estamos trabalhando, que é a lição introdutória, é mostrar essa providência divina, esse cuidado de Deus, né, com o povo. Foi falado aqui em momentos anteriores sobre o contexto histórico, e a gente viu que esse livro ele é rico porque ele está entrelaçado à sua história em pelo menos dois outros livros que estão próximos aqui na Bíblia, né? Que é o livro de Esdras, o livro de Neemias e esse livro que é o livro de Ester. Que se fôssemos colocar, digamos assim, cronologicamente organizado, o livro de Ester vinha antes do livro de Esdras, ou no meio, né? Aqui entre Esdras e Neemias. Já que na Bíblia hebraica Esdras e Neemias é um só, não teria como a gente fazer isso, mas só para que o professor que nos escuta entenda, já que na nossa Bíblia o livro de Esdras é separado de Neemias, é como se Ester estivesse entre um e outro, não é? Já que aparece aqui três monarcas, né? No livro de Esdras a gente vê ali Ciro, que é o grande profetizado no livro de Isaías, como sendo aquele homem que Deus usou para libertar o povo da Babilônia. E depois nós temos aqui no livro de Neemias
o rei Artaxerxes, que é, digamos assim, o sucessor de Ciro no seu reinado. E temos aqui no livro de Esther Assuero, que é considerado como Xerxes, que é como se fosse é o filho descendente de Artaxerxes, né? E nesses três livros a gente vê a providência de Deus. A gente vê a providência de Deus, por exemplo, no livro de Esdras, quer dizer, no livro de Esdras, entre Ciro libertando o povo e mandando voltar para reconstruir o seu templo e a sua cidade. No livro de Neemias isso continua com o seu sucessor, que é Artaxerxes. E aqui no livro de Esther a gente vai ver Assuero, que é Xerxes, né? Permitindo com que o povo também tivesse essa liberdade de cultuar e de se defender, como já foi colocado aqui, que vai ser desenrolado nos capítulos finais desse livro. Então eu entendo, pastor, que o principal propósito, já que está se falando sobre isso, o propósito da mensagem, é mostrar esse cuidado de Deus, essa intervenção de Deus, não somente a partir daqui do livro de Esther, mas antes, como já mencionamos, né? E quando o evangelista Sóstenes estava falando aqui sobre aquele contexto histórico, mostrando que muitos decidiram ficar por ali, porque era mais conveniente, talvez mais cômodo, né? A gente pode até trazer uma aplicação para a nossa vida hoje. Inclusive, o comentarista da lição, ele tem esse aspecto bem didático de explicar o contexto e aplicar, né? Ele disse assim, que para muitos pareceu melhor ficar na Babilônia. Aí ele usa o texto de Provérbios 14, 12. Há caminhos que ao homem parece direito, mas o fim deles são caminhos de morte. Em outras palavras, desse quase 1 milhão de judeus que estavam ali naquelas 127 províncias, 5%, né? Vamos dizer que se 50 mil voltaram, menos de 5% dos judeus decidiram voltar para a sua terra. A grande pergunta é, se esse 1 milhão decidisse voltar, já que Deus proviu o livramento, o cuidado, o povo seria bem mais forte. Porque quando a gente vai olhar um pouquinho mais para frente, o período após isso aqui, que é o período que a gente chama de período interbíblico, o povo vai sofrer debaixo de um outro império. Não quero, de fato, tratar sobre esse assunto, mas só para fazer um link, que é o Império Romano. E se esse povo tivesse voltado, certamente seria mais forte e não teria acontecido o próximo, entre aspas, cativeiro, se assim posso dizer. Então, o propósito desse livro é, sim, pastor, mostrar o cuidado e a providência de Deus. E a estatística é mais assombrante ainda, né? Porque 50 mil de 1 milhão, 5%. 1 milhão, 1 milhão, 10% é 100 mil. Então, 5%. 5% apenas que quiseram retornar, né? E é bom nós lembrarmos que Deus havia realizado um grande milagre, né? Ciro, o rei da Pérsia, autoriza o povo a retornar. Isso. É claro que ele não obrigou, ele não disse assim, vocês terão que voltar, mas ele deu a liberdade do povo voltar. E é por isso que nesse segundo ponto fala sobre uma falsa estabilidade. Isso nos faz lembrar do que ocorreu lá no Egito, né? Por exemplo, quando José era o governador, o primeiro-ministro do Egito, havia também uma certa estabilidade, o povo estava bem, né? O Egito tinha bastante alimento que havia sido armazenado durante o período de fome, mas depois vem um outro faraó que não conhecia José e começou a oprimir o povo. E aqui, em certo aspecto, nós podemos comparar aqui esse Amã, o Ramã, como esse, vamos dizer assim, fazendo uma comparação aqui, com esse faraó que veio não só para escravizar, mas o objetivo era exterminar o povo judeu. Então, o povo que havia ficado nessa certa ou falsa estabilidade, porque já estavam, digamos assim, acomodados, já estavam trabalhando, já tinham sua residência fixa, não quiseram voltar, e aí houve esse plano para exterminar o povo. Mas, graças a Deus, por essa providência divina, Deus sempre tem as pessoas para ele se utilizar, não é? Então aparece nessa história belíssima não só a figura ou a pessoa de Esté, que torna-se rainha da Pérsia, mas também a figura ou a pessoa de Mardoqueu, Mordecai. Esté no palácio, que vai jejuar com as suas moças, e Mardoqueu, Mordecai, fora do palácio, que também vai convocar os judeus para jejuar, para buscar a Deus. E uma das grandes lições que nós aprendemos aqui, além da providência divina, são os nossos recursos espirituais, não é? Principalmente aqui o jejum como um recurso para Deus mudar um quadro, Deus mudar uma história. É bom lembrar isso, que a lei dos persas era uma lei irrevogável. O rei já havia assinado o decreto, os judeus deveriam ser mortos, já tinha uma data específica.
Mas tanto Ester como Mardoqueu, eles não desistiram de buscar ao Senhor. Como que diz assim, o decreto já está assinado. Humanamente é uma situação irreversível, mas há um Deus no céu que pode mudar essa história. E essa é uma das grandes lições que nós vamos aprender, não só nessa lição, mas no livro de Ester, que esse Deus que provê livramento, esse Deus que muda o quadro, que muda a história. E assim como nós vimos na história de Ruth, a história de duas viúvas que chegaram lá em Belém sem nenhuma perspectiva, humanamente falando, né? Até a Noemi disse assim, me chame de amargurada, me chame de Mara. Mas Deus muda a história e faz com que apareça o remidor, que case com Ruth, que mude a situação daquelas duas viúvas. E assim, no livro de Ester, Deus também se utiliza de duas pessoas. Não de duas viúvas, mas de um primo e uma prima, vamos dizer assim, um pai adotivo e uma jovem judia, e Deus se utiliza dessas pessoas para mudar um quadro, uma história. Então Deus é o mesmo, o Deus soberano que muda a história. Por mais difícil que seja, talvez muitos que estejam assistindo a esse programa estejam também enfrentando lutas, problemas, adversidades. E o que é que a gente vai fazer? Vamos fazer o que Ester fez, vamos fazer o que Mardoqueu fez. Vamos recorrer aos recursos espirituais e clamar àquele que é poderoso para mudar a história. E o que eu acho interessante, irmão Giovanni, nesse termo aí, nesse tópico aí, subtópico, uma falsa estabilidade, é o seguinte, havia um propósito. Sim. Propósito do cativeiro babilônico, havia um propósito especial, o povo havia deixado o Senhor, dado as costas ao Senhor, Jeremias tinha dito isso, Jeremias 25 tinha pontuado isso, vai para o cativeiro babilônico, Daniel vai procurar saber o porquê foi que aconteceu, por que o povo está aqui, aí tem as 70 semanas e... Sim. Quer dizer, todo um contexto, há um propósito de Deus para isso. O que eu acho interessante é que o propósito de Deus visava tratar Israel do seu pecado de idolatria. Sim. Curá-lo da idolatria. Curá-lo da idolatria e repatriá-lo. A Sim. ideia sempre foi essa. Aí veja, a acomodação, os bens materiais, a vida cômoda. Muitos judeus acabaram deixando, olha, eu não preciso ser repatriado não. Essa promessa, deixa essa promessa para quem não tem nada. Vamos aqui especular, né? Permita-me, pastor, fazer uma comparação aqui com duas situações que todos conhecem. Por exemplo, um paciente que está hospitalizado, internado, o que é que ele mais almeja? Receber alta. É que o médico assine a alta e ele vá para casa, ele fica ansioso para chegar em casa. Um presidiário que está atrás das grades, o que é que ele mais deseja? Que o advogado consiga ali um habeas corpus, uma liberação para que ele seja solto, voltar para casa. Então, Deus havia provido o meio deles retornarem para a sua pátria. Ou seja, nós costumamos dizer que o cativeiro babilônico é uma espécie de um hospital da restauração que Deus se utilizou para que eles fossem curados da idolatria. Ora, eles já foram curados. Mardoqueu é a grande prova disso. Mardoqueu não se curvou diante de Amã. É uma prova que o povo judeu havia sido curado. Então, era hora de voltar para casa. Era hora desse 1 milhão de judeus aproximadamente dizer assim, nós vamos voltar. E vamos reconstruir a cidade. Não sei até porque a cidade de Jerusalém é uma cidade amada pelo povo judeu. Mas veio o comodismo, né? Veio essa falsa estabilidade e o povo preferiu ficar em Babilônia. Quando o projeto de Deus qual era? Voltar para reconstruir Jerusalém. E aí Jerusalém é a cidade do grande Deus, a cidade de Davi, a cidade que é a casa do Senhor. Exato. Para aqueles que estavam numa vida bem estabilizada, já não tinha mais importância. E um detalhe, o povo que retornou para Jerusalém, voltou principalmente para reconstruir o templo, né? Então, através de Zorobabel, reconstruir o templo, através de Esdras, restaurar o culto, e através de Neemias, restaurar os muros. Ou seja, em Babilônia não tinha templo. Na Pérsia, onde eles estavam agora, não havia o templo. O templo estava em Jerusalém. E essa deveria ser a causa principal para eles retornarem. Vamos voltar para oferecermos holocaustos, sacrifícios ao Senhor. Mas eles preferiram ficar na Pérsia. Vamos para a próxima tela. A próxima tela. Nós temos aí o propósito da mensagem do livro de Ester. Evangelista Sóstens. Pois bem, pastor. Por favor. Foi, número um, o propósito e mensagem do livro de Ester nos diz o seguinte, ponto número um. Foi escrito para demonstrar a proteção e livramento de extermínio iminente do povo judeu, mediante a intervenção de Deus através da rainha Ester. Aqui nesse ponto nós observamos como é que Deus vai trabalhando antecipadamente. Como já existia um projeto lá na frente, então Deus
ele coloca alguém de influência no reino justamente para promover esse livramento para o povo. Número 2, nós vemos aqui, foi escrito também para prover um registro e contexto histórico da festa judaica de Purim. E assim manter viva para gerações futuras a lembrança desse grande livramento do povo judeu na Pérsia. Então, como dissemos aqui anteriormente, este livro é lido justamente na festa de Purim, para mostrar este cuidado e livramento de Deus. Então, este livro ele tem um propósito, ele tem uma mensagem apresentada aí por Deus para o seu povo. E é bastante importante que o professor ele leve para a sala de aula como forma de aplicação, porque a primeira parte da lição ela já foi cumprida, que foi a parte técnica. Mas é importante ele concluir com esta aplicação, mostrando esta mensagem da parte de Deus de providência. Eu estava escutando o senhor e o professor Givanildo tratando dessa questão. E na providência de Deus nós vemos, não é? O cuidado de Deus nesta família. Porque havia uma intolerância religiosa, como dissemos a princípio, uma intolerância étnica muito, muito clara ali. Tanto é que o nome de Deus não aparece. E possivelmente o nome de Deus não aparece, talvez, justamente por essa questão da intolerância religiosa existente naquele período. E mesmo assim, aquela menina, ela cresce com os valores religiosos e espirituais e ela ascende ao trono preservando esses valores espirituais. Tanto é que quando Mardoqueu trata com ela, ele fala justamente dessa condição de fé, esse cuidado que ela deve ter. Então, essa mensagem ela está presente no livro de Esther, apresentando o propósito e essa mensagem do cuidado de Deus. A história ela é cíclica e centrípeta, né? Estamos vivendo um momento escatológico do livro de Esther. O livro Evangelista Alessandro, ele traz também uma mensagem de esperança. Ele mostra que, apesar de que este povo tenha sido perseguido ao longo de toda a história, o povo de Deus tenha sido perseguido aí ao longo da história de sua existência, mas o Deus de Israel sempre esteve presente, sempre esteve cuidando, sempre esteve guardando, e é na fidelidade desse Deus em que nós podemos ter a esperança e a confiança de que estaremos e que seremos sempre guardados. Sem sombra de dúvida, pastor, eu acho que essa mensagem que o senhor falou, que está no livro de Esther, que é a mensagem de esperança, é algo que sobressai no final do livro e deixa patente aos nossos olhos, como foi dito desde o início, o cuidado de Deus com o seu povo. E é aqui onde surge justamente a festa do Purim, né? Que Purim é o plural da festa de Pur. Foi quando Ramã, naquela sua trama, vai ser estudado sobre isso, ele faz ali um jogo, um lança-sorte, e é escolhido aquele dia, o dia 13, né, do mês do Odécimo. E aqui a gente percebe de que Deus transforma aquela maldição em bênção, porque o dia que seria o dia da destruição do povo de Israel, o Senhor lá na frente, através do decreto do rei, o professor disse que a palavra do rei era irrevogável, de fato é irrevogável. Só que existe um rei dos reis, né? Isso. Que muda a história. Então Deus construiu, através da estratégia que deu a Esther, essa possibilidade do rei não revogar a sua fala, mas dar uma segunda possibilidade, que era a possibilidade da defesa. E quando a gente vai estudar a história do povo, a gente vai ver que o povo de Israel não tinha como vencer aquela batalha, até por uma questão bélica mesmo, estrutural. Mas mesmo não tendo condições, Deus muda o quadro. Então, é sim uma mensagem de esperança, é sim uma mensagem de viravolta na página da história do povo. E, sobretudo, como já foi dito desde o princípio, pastor, o cuidado de Deus, né? Porque o povo venceu. O professor falou sobre estratégias e armas espirituais, mas aqui também foram usadas armas físicas. Isso traz uma mensagem também de que o povo tinha o direito de se defender, direito à vida, direito à defesa. E se eles cruzassem o braço, simplesmente iam ser derrotados e aniquilados. Mas eles disseram, não, por nossa pátria, por nossa família, nós vamos batalhar. E assim aconteceu. Então, essa mensagem de esperança é vívida no livro, pastor. Irmão Givanildo, que mensagem o senhor pode transmitir ao professor, que ele pode extrair dessa lição e aplicar aos alunos?
Quando lemos a Bíblia, pastor, nós vamos perceber o quanto o povo judeu, o povo de Deus, foi odiado no decorrer dos séculos, no decorrer da história, né? Não só o faraó, não só Amã, mas muitas vezes esse povo foi, correu o risco de ser exterminado. Mas nós vamos ver esse cuidado, a proteção de Deus sobre o povo judeu, sobre a nação de Israel. E hoje não é diferente. O povo judeu continua sendo hostilizado, odiado no mundo inteiro, mas não resta dúvida que a poderosa, a potente mão de Deus está estendida, guardando e cuidando do seu povo. Ministro Sostens. Pastor, eu gostaria de sugerir aos professores que mantivessem esse cuidado de narrar historicamente os fatos e preservando cada acontecimento para o momento certo da aula. E assim, fazendo a aplicação adequada, os professores poderão obter sucesso no ensinamento dessa aula. Ministro. Deus está sempre no controle da história, Ele nunca perdeu e sempre o final será aquele que Deus determinar. Então, o livro de Esther nos ensina que devemos descansar e crer em Deus, que Ele sempre tem o melhor para o seu povo. E Deus sempre usa instrumentos improváveis. Uma jovem órfã, Deus usou para realizar os seus propósitos. Que Deus continue lhe abençoando em nome de Jesus. Queridos irmãos, depois de uma lição tão maravilhosa, vamos orar ao Senhor. Ministro, nos dê a honra. Sim, senhor pastor. Querido Deus, querido Pai, como foi bom ter estado aqui estudando a Tua Palavra, Senhor, meditando, Senhor, nos Teus ensinos. Nós queremos Te pedir, Senhor, que cada um dos Teus servos possam também aplicar, reproduzir, Senhor, o ensino para que o Teu nome seja glorificado na vida dos Teus filhos. Queremos Te pedir a Tua bênção sobre o anjo da igreja, o nosso amado pastor. Queremos também Te pedir a Tua bênção, Senhor, sobre o superintendente das escolas dominicais, sobre a superintendência da Rede Brasil de Comunicação, sobre cada um dos professores, Senhor, que Tu possas continuar abençoando. Nós cremos assim, Senhor, cremos na Tua providência e na Tua provisão, assim como aconteceu com Esther. Por isso Te pedimos o Teu cuidado sobre a vida dos Teus filhos, hoje e sempre. Amém. Chegamos ao final do programa. Hoje estudamos a sexta lição com o tema O Livro de Esther. Próxima semana veremos a sétima lição com o título A Deposição da Rainha Vasti e a Ascensão de Esther. O programa Escola Bíblica Dominical vai ao ar na TV toda sexta-feira às 21h30 e no sábado às 16 horas. Também está disponível no formato podcast no Spotify e em nosso canal no YouTube Rede Brasil Oficial. Se inscreva, ative o sininho e compartilhe nossa programação. Obrigado por sua audiência e até o próximo programa. Que a graça do nosso Senhor Jesus Cristo, o amor de Deus nosso Pai, a comunhão do seu Santo Espírito estejam com todos hoje e para todos sempre. Amém.